Beleza. Lembrar aqui. Alô. Ligando para finalizar. Aí, pessoal, vou precisar saber. Vocês lembram qual que é... Vocês têm acesso ao e-mail de vocês? E-mail de quem? Para poder acessar aqui agora. Tem? Tem? Mas você tem um e-mail e a senha? Você sabe falar de vocês aí? Oi? Não, tudo bem, porque às vezes ele pede de confirmar alguma coisa no celular, né? Bem? Informação? Não, não sei. Aí. Isso, você vai dar um pique na tela. Para cá, aluno. Pode ir para e, bom, para a gente poder trabalhar com essas blocos, a gente usa internet, né? Lembrando, pessoal, não sei se vocês participaram, tinha muita gente lá também, mas vocês viram que sexta-feira teve um vídeo de mim, uma oficina de criação de sites? Eu não abri lá no grupo, deixa eu ver vocês lá. Você teve uma oficina de criação de sites, foi às 6 horas, tudo pelo Zoom mesmo, pela aula online, pela oficina de não presencial. E sexta-feira agora, dia 23, vai ter a segunda parte da oficina, que é as oficinas. A gente vai ter que dar voz aqui, mas na oficina eu vou ensinar uma outra forma de criar sites. Então, se vocês quiserem complementar o conteúdo que estão vendo aqui, participa sexta-feira, 6 horas da tarde, tem o link lá para você acessar em casa. Você vai acabar? Não. Certo, você está na mão. Oi? Não? Olha. Vou premiar, então. Então, vamos fazer o seguinte, trocar o lado de para acabar o tempo. Eles passaram, galera, de uma arrumada para o laboratório, eles passaram aqui. Bom. A gente vai precisar da internet, só que para uma coisa no mundo de vocês. Está sem fome, né? Certo. Isso.
estação ou blog que tem esse código nem aqui e nem aqui, né? Vamos colocar. Na verdade, a gente não vai só pesquisar, a gente quer colocar para os próximos alunos. Então, você vai precisar. Clica no menuzinho iniciar lá no cantinho para a gente poder abrir a área de pesquisa. Aí você precisa assim, ó, CH. CH, ele deve contar para você que já o Chrome 2. Só que antes de você abrir ele, vai ver. Clica nele com o botão direito do mouse. Porque ele vai ter essa opção aqui, ó. Vai ter fixar. Fixar na barra de tabela. Na barra de tabela. Pronto, pode deixar agora. Fixar na barra de tabela. Na barra de tabela. Pode abrir? Então, para a gente poder trabalhar com o blog, que é serviço do Google, nós precisamos entrar na nossa conta do Google. Para isso, pessoal, eu não lembro se eu falei daquela nossa aula, mas eu cheguei a falar assim sobre o e-mail, mas eu vou falar de novo, tá? A gente vai estar utilizando a guia anônima para poder estar acessando as coisas, tá? Por que a guia anônima? Porque às vezes você vai deixar seu e-mail aberto e antes de embora a gente tem isso aí. E se você deixar seu e-mail e não fechar, então, para poder evitar esse tipo de coisa, a gente usa a guia anônima. Porque a guia anônima, ela não deixa salva a senha. Depois que você fecha ela, você vê o computador, não fica salva. Então, se você esquecer de alguma coisa, não tem problema. Bom, para poder abrir a guia anônima, você vai clicar aqui, ó, pontinhos aqui em cima. E ele vai te dar a opção de nova janela. E aqui a gente vai entrar no Google. Então é só você editar aqui em cima, google.com. Aqui, ó. Botãozão, fazer login. Por aí, tá? Aí é com vocês. O e-mail e a senha que você fazer o outro aqui embaixo. Pediu o seu. Não vai colocar agora não. Ele vai pular. Está lá embaixo, vai lá, né? Beleza, tá? Aí está logado uma conta, né? Guardar. E agora podemos trabalhar. Ele coloca isso daqui porque uma
aluno. Para isso, nós vamos ver aqui em cima esses papéis aqui, são os serviços. Tem diversos serviços ali, né? YouTube, Google Play, e-mail, o blog, palavra baixa, só arrastar. Blog. Entrei no blogger. Ah, mas mudaram o que eu faço. Você quer ver? Bom. Parece que eles atualizaram isso daqui. Fazia muitos anos que eles atualizaram. Parece que era um ano do YouTube. Então, não está perdido. Quando vocês entrarem, vai estar um pouco diferente do meu. Porque eu já tenho uma conta. Vai ter um de vocês aí que tem um botãozão laranja. Bem no meio, né? Que é o do lado. Pode clicar nele. Aí vai confirmar o seu e-mail. Clica aí, coloca sua senha e pedir. E clica lá em criar um blog de novo, se for o caso. De novo, e-mail. Aparentemente, o serviço do Google está com problema. Eles atualizaram aqui, parece. E parece que deu. Aperta ali em cima do cantinho para poder voltar. Aqui, ó. Aqui, ó. Tem problema. Ó, eu tô vendo aqui que eles autorizaram que essa atualização tá recente, tá? Depois de 2023, e tá diferente dessa final aí. É, o Blogger, ele não atualiza desde 2005. Eu tô vendo que vai ser ano. Tá bom, vamos, espero que seja depois. Olha lá, ele pede o título do blog que você vai criar, correto? Bom, você pode colocar aí, se você tiver essa criatividade, você pode colocar. É blog Sebrae. Blog Sebrae. Não sei. Calma aqui. Blog Sebrae. Depois clica em próximo. Porque depois que você clica em próximo, ele vai pedir para você colocar qual que vai ser o endereço do seu blog.
Esse endereço que eu pedi, pessoal, é aquele www.nomeescolher.com.br. Tá? Então, eu saí com aquele endereço aqui, né? Vamos colocar um endereço padrão, porque a gente pode mudar isso, tá? Vamos colocar aqui o seguinte. Vamos colocar esse endereço, ó. Blog, Sebrae, que tem que ser tudo junto, porque o site não pode ter espaço. Blog, Sebrae, Branca, aí coloca três números, qualquer número. Eu acho que já vai. É porque não pode ter igual, né? Mas não coloca três números, não. Vou ver, coloca três números, qualquer um. Certo? Seu nome de edição, né? Deu certo? Vamos ver próximo. Aí. Próximo. Beleza? Aí eu peguei em browser também usando, cara. Tem que registrar. Não foi direto. Mas se você enviou o seu nome de edição, né? O nome vai ser exibido e já tem o nome. Ele foi de que curar. Pode colocar aí, ó. Vou lá no Sebrae também. Ele foi igual a um. Terminar, né, Márcio? Foi? Bom, na casa de vocês, está uma mensagem amarela para a dona. Essa mensagem para quem usa o blog na Europa, para a gente não ter necessidade. Pode ficar um xizinho que tem um cantinho para ficar um site. Aí fica o link bem na minha tela. Aqui nós já estamos na interface do blog, tá? Lembrando que é porque às vezes dá uma confundida, tá? Mas. Esse daqui não é o nosso blog, esse aqui é o painel de. Painel, tá? Porque esse programa chama Blogger. Tá confundindo blog, blogger, às vezes. O que a gente tem aqui? Nesse menuzinho, você já pode ver que grandão você mandar uma postagem, pode ser postar alguma coisa no seu blog. As estatísticas do DVD que está visitando, se dando certo sentar, as pessoas que comentam no blog, ganho para você coloca propaganda. Páginas, você pode ter várias páginas, são conteúdos sempre diferentes, cada página do seu blog. Layouts são os encaixes, aí já vejo daqui a pouco. Tem uma operação de preenchimento também, beleza? Mas, como vim aqui, ó. Nova postagem. Vamos postar alguma coisa que está aí. Ele vai criar aqui uma telinha. Aqui em cima, ele pede que nós colocamos um título. Vamos colocar um título assim, ó. Bem-vindo. Nosso primeiro título, né? Tá. Bem-vindo. E embaixo, nós conseguimos escrever o conteúdo do blog, o conteúdo do povo, para não ter que fazer o nosso Então, eu quero ver algumas coisas com você. Pode colocar o que você quiser aí, tá? Vou colocar. Seja bem-vindo. Ao blog. Vendo o visitar na rua, ao parque. Pode colocar uma quantidade de quantidade de colocar, beleza?
esse endereço que eu coloquei aqui é tudo quebrado, tá? Menos o telefone celular que é meu. Mas é para a gente poder prender todas as nossas funcionalidades que já aconteceram. Detalhe aqui, pessoal. A gente monta assim um esqueleto, né, um conteúdo, como eu montei aqui. Depois nós entendemos isso. Por exemplo, dá para enfeitar com o quê? Essa rua, né, que eu endereço, eu posso colocar ela desse jeito, ó, direito, destacar. Eu seleciono. Não, só tem o centro aqui, ó. Eu seleciono com o mouse e aqui em cima, ó, eu tenho algumas configurações. Por exemplo, se eu clicar no B, ele coloca ali negrito. Então, mandou um start com o endereço, né? Entre em contato com o outro. O que eu posso fazer, por exemplo? Posso selecionar esse entre em contato com o outro, colocar um pincelzinho aqui para clicar. Né? Sistema de visão. O endereço que é telefone. Mesma coisa aqui, ó. Telefone. Sacar.
popularizar, destacar. Então, só os efeitinhos, né? Que a gente quer deixar claro, a pessoa poder enxergar melhor, destacar para chamar atenção, né? Ah, aqui, eu coloquei assim, ó. Celular mal usado, né? Por quê? Sabe que também quando tem celular, que nem é o máximo. E, na verdade, né? Correto. É WhatsApp. Fica lá no aplicativo. Então seria correto colocar assim, ó. Põe mal WhatsApp, em vez de colocar zap. Só que, então, fala tanto zap, zap por aí. Se você colocar o WhatsApp, pode ser que muitas pessoas não entendam, tá? Então, é nem questão de correto, é mais questão de entendimento. Deixa zap mesmo, todo mundo sabe o que é. É uma dica, né? Mas pode tomar o que quiser. Beleza? É, outra coisa que eu não gosto, essa fonte. Tá vendo que ela é aquela fonte que parece que tem esquerda mais antigo? Eu não gosto muito dela. Eu gosto de deixar ela mais redondinha, mais moderna. E os blocos. Moderna, né? De bom, né? Oi? Não é nem questão de mais difícil, é estética. Né? Vamos mudar o jeito dessa fonte, deixar mais bonita. Para isso, você não precisar selecionar tudo isso. Só que nem você clicar e arrastar. Deixa eu mostrar lá uma tecnica para vocês, ó. E o teclado, segura a tecla ponto aqui e aperta uma vez a tecla A. Ele pega tudo uma vez, né? Mais fácil. Se tivesse um milhão de palavras, pegava tudo uma vez. Agora, com tudo selecionado, ele vai ter que se colocar. Esse dadinho aqui, ó. Ele permite a gente escolher alguns modelos de fontes, tá vendo? A Arial é a fonte mais comum, por isso eu não gosto dela. É um pouquinho diferente. Né? Vamos ver se é bom. Tem que ter nada muito bonitinho aqui. Você pode ir clicando para poder ver a diferença da dele. E aí você escolhe qual você acha mais bonito, tá? Dessa conheço aqui, a que eu mais gosto é a verde dela. Tá? Um redondinho assim, né? Uma letra mais grande até. Eu gosto. Qual é o meio que você acha que fica legal? Eu gosto de usar. E aí, eu vou postar isso aqui, a gente vai postar. E eu quero mostrar para vocês o que mais dá para colocar aqui. Não é uma coisa que é tão clara, né? É mais escondido. Mas fica muito legal a nossa postagem. Eu vou escrever. Aqui, ó, publicar, tá vendo? Laranjão, publicar. Ó, tem certeza? Tem. E foi postado. A gente consegue ver. Se a gente vir aqui... Cadê? Tá, ó. Não, não digo não. Na verdade, não é isso. Ele tinha a opção de visualizar bloco. Ah, nossa, acabou aqui. Aqui tinha um botãozinho de visualizar bloco. Agora está aqui embaixo, no bloco. Visualizar bloco, tá vendo? Ele vai te levar para o seu blog e você consegue ver como ele está ficando. Você escreveu, tá aí, ele se escreveu, ele se colocou. Engraçado, colocou um espaço aqui, não pegou um espaço. Nossa, é que cara de passado. Mas eu acho que é porque a gente está na pele aqui. Clique em mais. Já tá? Provavelmente você já viu do Brasil. Não. Sérios do mundo. Tá aí. Vamos melhorar isso aqui. Vamos colocar uns elementos de texto. Vamos colocar algumas ferramentas de hipertexto que a gente fala. São algumas ferramentas que só dá para colocar no computador, tá? Por exemplo, aqui eu coloquei a rua, mas por que não colocar também um mapa? Você pode ver um mapa aqui, para ver como é que chega lá. E aqui nesse celular, já, aqui,
A gente podia pôr um link. Se a pessoa clicar, abre o celular, dá a WhatsApp pronto. Melhor, né? Ah, lógico que no computador, se você clicar, vai dar certo. Vai dar para ver aqui, não sei se tem que usar o celular do WhatsApp. Mas no celular, que as pessoas acessam mais, ela vai apertar e já abre o WhatsApp pronto. Uma das outras notificações. Então, olha. Para isso, nós vamos ter que voltar no painel, tá aqui em cima, ó. Então, se eu voltar aqui nessa linha do painel. E a gente vai ter que editar essa publicação. Certo? Só clicar. Só clicar para editar para você poder editar. Bom, vamos colocar aqui o mapa. Porque vocês compraram no treinamento aqui. Não colocaram ainda. Não serve nada. Bom, primeira coisa. Nós vamos reservar um espaço para o lugar que a gente quer colocar o mapa. Então, eu quero colocar o mapa aqui embaixo, quero pôr ele aqui. Vou clicar no finalzinho, vou pular os dois, três espaços. É, vou inserir o mapa nesse espaço. Depois, eu pôr o espaço mais só para lá. Bruna, vou colocar o mapa aqui. Para isso, primeiro eu vou ter que encontrar onde eu estou no mapa, do Google. Faz assim, ó. Clica no mais aqui para você ver o nome aqui. E aí você vai digitar assim, Sebrae Cana. Depende aí se você colocou a Sebrae, né? Mas se fosse o endereço do seu empresa, o lugar que você quiser, se você tiver o endereço bonitinho ali para poder abrir no mapa. Apareceu aqui Sebrae Cana. Aqui no canto direito você vai ver o mapa, né? Você vai clicar nesse mapa para poder abrir. Porque agora você vai colocando o Google Maps. Mapinha. Aí o que acontece? Esse mapa aqui, o Google, ele fornece para a gente um código que a gente coloca o mapa no nosso site, se a gente quiser. Para a gente poder pegar esse código, a gente vem aqui compartilhar. E ele vai perguntar. Não. Ele vai te perguntar, você quer copiar o link para alguém? Se eu envio o link para a pessoa entregar o mapa, ou manda no Facebook, ou manda no Twitter, por aí vai. No nosso caso, a minha linha aqui, ó, incorporar o mapa, tá vendo? Incorporar. Aí ele vai abrir aqui o mapa e aqui em cima tem um código, tá vendo? A gente vai clicar aqui, ó, copiar HTML. A gente vai ter esse código, tem esse código que dá acesso ao mapa. Que a gente pode mudar também. Ó. Tem o mapa médio, pequeno, grande. Vamos pegar o pequeno, porque senão ele está gigante o mapa, tá? Muda para o pequeno. Muda para o pequeno e clica de novo, tá? No copiar HTML, que ele muda o código. Copiar HTML. Certo? Vamos voltar em cima aqui, ó. Na edição do nosso blog, nesse pedacinho aqui. E vamos colocar o mapa aqui. E para colocar o mapa, agora que vem a parte que a gente tem que ter um cuidadinho. Deixa eu ver aqui a condição que eles colocaram agora. Isso. Você vê esse mapazinho aqui? Fica aí. Ele tem duas opções. Tem a visualização de escrever, que a gente está escrevendo. E tem a visualização de HTML. HTML é os códigos que compõem a página da internet. A gente não precisa ser HTML para poder escrever, porque a gente faz para a gente. Mas aquele código, a gente não pode pôr ele, porque ele não vai funcionar. Ele vai entender que ele pode, não é uma escrita. Não é escrita, é código. Vamos entrar aqui, ó. Visualização HTML. Então, manda esse códigozinho aí, manda. Bom, olha só. Vamos procurar aqui, ó. Venha visitar o Augusto Marques 7. Não é? Ó, Franco é São Paulo. Eu preciso encontrar o final desse meu texto. O final do meu texto é aqui em São Paulo, não é? Procura o finalzinho do seu texto em W, ó. Matará, Franco é São Paulo. E clica no finalzinho dele. Esse final. Mas me endereço. Todo mundo procurando São Paulo? Tem
gente vai colar aquele código aqui. Vai colar aqui, ó. Segura Ctrl, teclado. E aperta uma vez a tecla B. Uma vez só. Ele vai jogar mais código nesse monte de coisa aí, mas não tem importância. Não tem problema. Aqui não muda nada, né? Vamos testar aqui, ó. Clica aqui nessa tag, né, e muda o modo de escrever. Aqui, ó. Muda aqui e posso escrever. Ele mudou, né? Ele colocou um negócio ali, não é um mapa. Mas vamos atualizar e ver se ele vai colocar um mapa pra gente. Por exemplo, isso. Como que já saber? Pegou o mapa mesmo. Vamos voltar aqui, ó, na postagem do menino. E atualizar. Aqui, ó. Na rodinha. Aí você usou o mapa médio. Ah, não, você colou duas vezes, um do lado do outro, tá vendo? Não tem problema, não. Mas tá lá, certo? Se eu tivesse pegado aquele mapa médio, ele estava maior ainda, né? Mas eu acho que o dia tá bom. Ah, não, os espaços que eu dei, tudo de baixo. Vou colocar aqui no espaço. E vamos colocar agora o link para a pessoa clicar e abrir o WhatsApp. Vou voltar aqui, então, na edição. Primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, esse monte de espaço, vou apagar. Vamos ver aqui, vou tirar os espaços aqui por aqui. Colocar a pessoa clicar, isso é o que nós vamos de link, que a pessoa clica no lugar, ela vai no lugar. E pode ter diversas formas, inclusive um link para poder abrir o WhatsApp. Para isso, a gente vai definir aqui, tem até o meu para baixo aqui, ó. Aqui, ó, o celular WhatsApp. A gente vai selecionar aquilo que é um link para a pessoa clicar. Você pode selecionar tudo, ou você pode selecionar só um número. Eu prefiro só um número, mas como você quiser. Você vai selecionar. E a gente vai ter que colocar para a gente quer transformar esse link. Vai estar aqui, ó. Tem uns pontinhos, né? Pontinho de mais opções. Vamos entrar aqui em mais opções. Olha o tanto de coisa que a gente colocar aqui, né? Posicionamento do texto, que é no meio, colocar vídeo, imagem. A gente vai ver aqui, ó. Esse clique. Ah, inserir ou editar o link. Ah, não, tá aqui, ó. É porque, pessoal, quando a minha tela é melhor que a de vocês, minha tela não pode ficar da metade da minha tela do projetor. Aí não cabe. Aí o que vocês têm, o que vocês cabem, eu não cabe. Fica mais. Bom. Deixa eu passar a mostrar. É isso que eu te pedi, um link? É, tá certo. Aqui embaixo, a gente vai colocar... Aqui embaixo, a gente vai colocar o que... Para onde a pessoa vai? Para onde a pessoa vai parar? Eu posso colocar um site, um produto ali na loja, ok? Eu posso colocar o que quiser. Para poder abrir o WhatsApp aqui, a gente vai
vai ter que colocar um comando de abrir o WhatsApp. Na verdade, como que funciona esse comando? O site do WhatsApp, ele tem um caminho. Você entrar nesse caminho, ele abre o único para pessoa, para você. É só a gente colocar esse caminho aqui. Vou mostrar, ó. O link meio grande, mas vamos lá. Primeiro você precisa colocar o endereço de internet. Para indicar aqui os endereços de internet, você precisa colocar esse comando de rede, ó. https://. Significa que a gente está abrindo o link de internet. Se você não colocar isso, ele tem que estar abrindo uma página do seu próprio blog. Lembrando aqui, ó, os dois pontos, tem que segurar o chip e apertar. Tá? Certo? Bom, qual que é o site, então, do WhatsApp que faz isso? Esse site se chama api.com. whatsapp.com. Inclusive, deixa eu mostrar uma coisa para vocês. O WhatsApp é um site dele oficial, né? Não precisa abrir isso. Olha aqui, ó. O site do WhatsApp é um site para poder comercializar o que é tipo, ó, está possível, seguro, o que é o WhatsApp, pode baixar ele, recurso, segurança. É um site do WhatsApp. Vocês devem saber que tem como usar o WhatsApp no computador. É só você apresentar aqui, ó. Ué. Thank you.
Não, 0, 17, 9, 9, 3, 4, 5, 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 Atualiza aqui. Salvando. As ações salvas. Podemos voltar aqui em cima para o nosso post, que está aqui em cima. E atualizar. Só que tem um problema. Se eu clicar aqui, até lá. Ó. Só que como eu estou no computador, ele vai querer que eu escaneie o código como ele abriu o WhatsApp. Correto? Mas no celular não, ele vai direto. Nossa, mas essa gravação tá indo muito longe. Tá. Depois, quando acabar a gravação aqui... Quando acabar a gravação do meu celular, eu vou pegar ele e vou entrar no site, tá? Eu vou pegar e mostrar, né? Porque você vai ver na hora, ele não mostra nada. Porque ele vai abrir esse site, mas esse site tá no seu WhatsApp. Vai tomar, não vai nem fazer. Quando acabar a gravação ali, eu mostro pra vocês, tá bom? Então, você pegou o nome, fechei? Então, tá ali. Só que agora vamos mexer na aparência dele, montar algumas coisas diferentes. Mas na verdade, sabe o que eu ia fazer agora? Ia ver se tinha um aula novo. Já vou deixar o logo para a próxima aula, hein? Vou deixar o logo para a próxima aula. Vamos mexer na aparência dele. Aqui no painelzinho, vou voltar. Aqui, ó. Setinha para poder voltar. Tá lá. Então, postagens. Nós estamos aqui, ó, em postagens. Por isso que eu mostro aqui os posts. Ó, setinha de comentário. O link vai não vai mostrar nada, porque ninguém precisa do nosso blog ainda. Eu não estou. A gente tem propaganda. E a gente tem uma página. Então, aqui tem problema. Vamos vir aqui no layout, para a gente poder dar uma olhada. Layout, lá embaixo. Ah, tá.
especial isso aqui. Isso daqui é para a gente poder encaixar as coisas do nosso bloco. Quer ver? Desce aqui embaixo e clique em visualizar o bloco de novo. Só para a gente poder ver o que são essas coisas. Olha só. Vou mostrando aqui para vocês. Vai ganhar aqui em cada um. Ó. Por exemplo, o primeiro encaixe que eu tenho aqui é o menu lateral, na parte superior, aqui em cima, tá vendo? Esse menu lateral é isso daqui, ó. Se eu quiser colocar alguma coisa nesse menu, ou tirar, eu mexo aqui. Depois eu tenho aqui, ó, esse search top, que significa pesquisa, pesquisa no topo. Olha só, eu tenho uma pesquisa aqui, tá vendo? Se eu clicar aqui, eu posso pesquisar. Se eu quiser tirar aqui, eu posso tirar. Eu tiro aqui por aqui. Depois, eu tenho aqui cabeçalho. Olha só o que tem aqui. Cabeçalho. Se eu quiser mudar isso, por aqui. Por aí vai. Tem várias encaixezinhas aqui. Certo? Vamos mudar o cabeçalho, que é esse. Logo você vai. Tá vendo? Vamos trocar isso aqui, vamos colocar outra coisa. Para poder fazer isso, vai ser assim, ó. Você vai vir o cabeçalho, vai clicar no pincelzinho aqui, ó, na lápis, e ele vai abrir uma técnica, tá vendo? Primeira coisa que você vê aqui é que tá marcado mostrar o cabeçalho da página. Caso eu não quisesse ficar sem nada aqui no blog, e quisesse tirar isso daqui, era só desmarcar essa opção, tá vendo? Eu só desmarcaria aqui nesse menu, tá? Aqui em título do blog, como mudar isso aqui? Esse blog que vocês estão fazendo, vamos colocar assim: coloca o seu primeiro nome. Tá? Só o primeiro nome, tá bom? Seria como se fosse o meu blog, o seu nome, né? E aqui embaixo, eu posso adicionar também uma descrição. Vamos colocar assim: ó, blog do Sebrae. Na descrição. Se a gente quiser, nós podemos colocar também imagens, em vez de colocar texto, colocar uma imagem, ou imagem e um texto. Por enquanto, a gente vai deixar assim. Na próxima aula, a gente vai colocar um logotipo no mapa e o nosso nome do logo. A gente vai ter uma imagem e um texto. Mas é na próxima aula, beleza? Colocou aqui o seu nome, colocou o nome do seu gráfico embaixo, podemos salvar. Aqui embaixo tem um botãozinho de salvar. Aqui embaixo salvou. Vem aqui no seu blog, aqui em cima, ó, atualiza ele. Então, ele alterou o título e colocou uma descrição que a gente não tinha. Ele está. Trabalhar. Uma das coisas que a gente pode usar aqui no nosso blog é colocar aqui embaixo, no finalzinho da página, no rodapé, colocar aqui o endereço, a gente pode pôr também o horário de funcionamento, porque e se a pessoa não leu isso daqui? Como é que ela vai saber? Qual horário que a gente abre, fecha, fica, telefone. É sempre bom a gente deixar o lugar da página, você sempre vai poder ver, né? Então, vamos colocar. Como que a gente coloca? A gente vai ter que encontrar o encaixe do rodapé. Aqui, ó. Vai descer na tela, até ali embaixo, até você encontrar aqui, ó. Cadê? Rodapé. É o último, lá embaixo.
UTI, para ver o que eles fizeram com que fez o seu negócio. O que acontece? A gente consegue colocar aqui imagem, peso, pode com mapa aqui, depois a gente pode colocar aqui. Mas ele tinha que me dar a opção de adicionar. E ele não está dando. O que a gente vai fazer então vai ser o seguinte. Vamos subir. Tente encontrar isso daqui, ó. Menu lateral. Vê se você encontra essa opção aqui, ó. Adicionar o card. Deixa eu tentar achar. Esse acessar o gás, esse aqui, ó, é para poder colocar coisas novas na página. Vamos clicar aqui no adicionar. Acessar o gás. E a gente pode escolher. A gente pode pôr esse AdSense. AdSense também é dinheiro, né, no caso dos anúncios. Pesquisa. HTML, que a gente colocou em mapa, que a gente colocou. Perfil, tem mais pesquisas. Tem mais. Procura aqui, ó. Texto. Então, o texto aí. Vamos colocar o horário de funcionamento. Vamos poder ter uma página, né? Clicou no texto. Você pode clicar tanto aqui quanto no marzinho, tanto faz. Tipo. Horário de ganhou um exemplo, né? Para o funcionamento, conteúdo de segunda a sexta, sábado. Poderia com endereço, poderia com telefone. Mas quando eu coloco na palavra lá, eu vou ter que morar. Certo? Isso para dar aula para o pessoal ali que a gente vai acabar. Pessoal, que dá aula gravada. Se puderem participar semana que vem, apareçam aqui no SEBRAC. Vocês têm formulário com atividades para fazer. Bem? Vai no grupo, responde certinho e eu vejo vocês semana que vem. Um abraço e tchau! Vem dar a gravação.